vocês e eu tô tendo o privilégio de ter aqui o Celso, que vai falar um pouco dessa coisa de ovos, a importância que é nutricional, a importância que é desde o início do manejo. E então ele é o mestre nesse assunto e acredito que no Brasil inteiro ele tem uma referência e ele é um modelo. Vamos lá, me fala um pouquinho, Celso, para os nossos espectadores a respeito dessa granja maravilhosa que tu tens e da qualidade do teu produto. Bom, boa tarde, pessoal. Boa tarde, Beth. Obrigado a oportunidade de estar aqui na Expo Inter, né? É um prazer. E, claro, a gente teria muita coisa para falar, a gente tem pouco tempo para mostrar tudo o que a gente faz lá na granja. E isso é de longa data, né, Beth? Meu Deus! Como a gente tem uma parceria maravilhosa, que a gente tem muito orgulho de estar sempre presente na Lamps aí, tantos anos entregando. E tu sabe que toda semana ovo fresquinho, né? E é fundamental isso. E é uma das coisas que eu comentei até com o Felipe, que eu estava trocando ideias. Eu disse para ele: Felipe, é impressionante. Nunca nesses, sei lá, 18 anos que eles me fornecem, falharam. Eles, e assim, ó, cansei de pedir socorro. E olha que a gente lida com caixas e caixas de ovos. Eu sempre pude contar com ele. Então, além de um parceiro, é um cara extremamente profissional. É uma marca que é fiel, fiel ao cliente. Então, é muito prazeroso poder até dizer para os nossos clientes que vão na loja consumir, e modéstia à parte, a gente tem o melhor quindim do mundo, a melhor ambrosia do mundo, com os ovos deles. Então, como isso faz diferença? Então, vamos lá. É uma longa história, Beth, até porque eu estou aqui presente, me atrasei, porque lá a atividade na granja ela não para. É 365 dias por ano. É uma loucura. Né? A gente sempre está na função de lidar, cuidar das aves, que o que elas comem é o que elas vão responder no dia seguinte é em ovo, né? Com certeza. Em alta proteína, e a gente precisa dar todos os cuidados, o máximo sempre, né? Isso a gente aprendeu desde pequeno, que era uma granja que meu pai fundou na década de 70. Ah, isso é bárbaro, Celso. Isso é história. E faz história de Porto Alegre, isso de Rio Grande do Sul. Isso tem um peso muito grande. É um alicerce. A gente tem muito amor por isso, pelo aquilo que a gente faz, né, Beth? E a gente ter o cuidado com as aves é o resultado que elas nos dão, né? Com certeza. Meu pai muito dizia assim, ó, não adianta a gente não dar uma comida boa para as aves, uma dieta boa, a ração que elas comem todos os dias, né? E aí no dia seguinte ela teria problema. Então a gente cuida muito da matéria-prima. É a saúde dela, que é a saúde do ovo, que exatamente é a saúde do cliente. É o que ela nos fornece, né? Então meu pai muito nos ensinou a ter sempre a responsabilidade de cuidar com o nosso fornecedor também, que é o milho e soja, que são os principais componentes da alimentação dela, né? É aquela história que dizem que existe hormônio, isso é verdade ou é mentira? Não, Beth, isso é um ditado popular que pegou força, mas inviável para uma granja de postura que vai produzir todos os dias ovos. Não se conseguiria produzir dois ovos dia. Sim. Uma galinha tem um metabolismo, ela consegue metabolizar um ovo dia, né? E conforme a idade, o avanço da idade dela, ela vai aumentando o espaço de produzir, gerar um ovo. Ela precisa, no começo, 24 horas para formar um ovo. Sim. E no final do ciclo de produção, ela chega a 35 horas para gerar o mesmo ovo. Então, é a idade que faz isso. É a idade. Então, o hormônio não teria como ser utilizado na granja, inviabilizar aí o preço final, né? Não, tranquilo. Vamos nos comerciais e daqui a pouquinho já voltamos com mais informações importantes para vocês.
profissional que tem essa paixão de botar amor no que faz e olha o resultado. É, Beth, a gente vem evoluindo a granja, né? Sempre buscando novidades, mundo afora, implantando também nos sistemas de produção. E recentemente a gente foi certificado por Certify Humane, é um certificado internacional, uma ONG americana, que está habilitando granjas aqui no Brasil. E nós somos a primeira granja na região sul a ser certificada pelo bem-estar animal. O que é o bem-estar animal, né? É isso que vocês viram agora em imagens aí, que é lá da granja, que a gente não só produzir ovos dentro de uma gaiolinha que se tem noção, né? Mas sim dar liberdade para elas poder ciscar, poder pegar sol. Importante. Gerar um ovo melhor, e né? E por isso mesmo que nem precisa de hormônios, nem precisa de nada, porque a natureza por si só faz o papel. Exatamente. O que a gente dá é as condições ideais, né? Claro. Alimentação, matéria-prima, o ambiente. Não, é isso que eu ia bater na tecla. Gente, o ambiente é lindíssimo. É simplesmente encantador. Olhem só essas imagens. É fascinante. E isso motiva as pessoas. Celso, como é que desde o início... Esse é o teu sobrenome? É Philipsen, né? Isso. Desde o sobrenome mesmo que vai acompanhando a história de todos esses anos. É por ser uma região germânica, a gente fala alemão lá, nossos empregados, nossos colaboradores, todos eles falam alemão. Pessoal, convido vocês para conhecer a granja, ela está de porta aberta, tá? É um ambiente que a gente está lá há muitos anos e quer aproximar vocês para conhecerem também. Não só a Beth que veio lá conhecer, veio conhecer a nossa produção, tudo que a gente tem lá, todos os cuidados, mas sim receber vocês que compram ovos também todos os dias ou também... Com certeza, vim aqui na Lambs, mas assim, ó, vale a pena vocês conhecerem, porque é assim, ó, a empresa é dele realmente, mas é de Porto Alegre, é do Rio Grande do Sul, é gaúcha. Isso nos dá muito prazer, isso nos dá um orgulho muito grande ter uma empresa da qualidade. Por isso, assim, ó, trabalho direto com vocês e com muito prazer, com muito orgulho. A vida se molda em pequenos passos, né? E a gente fazer com amor a coisa, gostar. É fundamental. Dizem, ah, mas vocês trabalham, nunca tem folga, né? Mas a gente gosta muito daquilo que faz. Mas deixa de ser trabalho, passa a ser até quase um hobby, um prazer. Dá resultado financeiro, mas o que é fundamental é o prazer e a satisfação de fazer diferença. E a gente tá aí, né, para isso, para mostrar pro consumidor final, que às vezes vai lá no supermercado comprar. Mas é isso comprar. Que é importante, é simples, tem essas embalagens, tu tem essa embalagem pequena, tem em todas as nossas redes, está no Zafari. Estou no Zafari, estou em várias redes de Porto Alegre. Isso é muito importante, vocês saberem que está à disposição de vocês e é fácil. E vocês agora, quando comerem ovo, vocês vão pensar com muito carinho, e primeiro na hora de comprar, e segundo, na hora de saborear. Porque vocês vão saborear aquela coisa feita com amor, criado com amor. E essa parte de alimento, vocês também plantam ou não? Não, são fornecedores que são da época do meu pai já. Sim. Que fornece o milho, a soja. São de muitos anos fornecedores, parceiros. Bárbaro. Entrego o ano inteiro, sempre o milho novinho, né? Aquela qualidade da matéria-prima, que é o que a gente dá para as aves, né? A gente tem que cuidar muito disso. É muito importante. Então, gente, por favor, depois me mandem recado se vale ou não vale a pena comprar ovos Philipsen, tá? É um prazer. Até amanhã. Obrigado.